我。起来了，不起了。我搞啥的嘞？这意思。Follow me. Where are you going, Leon? Wait, wait. Follow me. Follow me. Where are you going, Leon? Pô, tá de sacanagem, não? Não consegue descer a escada, mulher. Selling. Is that all? Is that all? They come back anytime. You better stay outside. Ashley, go hide.
Hasta luego. Thank you.
come. Got a selection of good things on sale. What are you buying? Is that all? Thank you. Come back anytime. Ah, mentira, velho. Para. Ah, mano. Puta merda, velho. Que mentira, velho. Na moral.
Are you okay, Leon? Selection. What are you buying? What are you selling? What are you buying? Come back anytime. Galerinha, fechando por aqui, nos vemos no próximo vídeo, beleza? Lembrando que eu tô jogando na versão do Wii, né? Mas já peguei a manha já, só manter a mão bem estável, porque qualquer toquinho, cara, é um... você mexe na tela toda, quer ver, ó? Por exemplo aqui, ó, tá vendo? Então o truque é como? Manter a mão bem centralizada e... simbora! A gente vai fechar até do Wii, fechamos no PS2, no PS3, vamos fechar do Wii também. No Xbox 360, mano, esse jogo aqui já fechei tantas vezes, mano. Vai ter muito mais choro agora, né, cara? Esqueci de avaliar o vídeo, beleza? Até o próximo vídeo. Fui!